E fala galera, beleza? Tudo bem com vocês? Eu espero que vocês estejam bem, eu espero que vocês estejam ótimos. E dessa vez, mano, eu estou aqui com esse pacote que acabou de chegar pra mim, então eu já vim gravar porque eu tô ansioso pra abrir. Isso aqui, bom, é o que é pra ser os novos switches da Ako que eu comprei pra colocar no meu Redragon Fizz. Neste tecladinho aqui que eu já gravei aqui pra vocês no canal, né? Redragon Fizz ABNT2. E pra quem não sabe, esse teclado aqui está com switches Ultemo Blue. Não os autênticos Ultemos, mas aqueles Ultemos modificados pela Redragon. Estes switches que estão aqui no teclado Redragon Fizz, não vi ninguém reclamando deles a respeito de estragar, double clicks, essas coisas assim. A Redragon fez um ótimo trabalho em tá melhorando esses switches, né? Mas mesmo assim, o que me incomoda um pouco, pelo fato de eu querer trocar, é isso aqui. Como vocês viram, na minha opinião, o barulho incomoda um pouco. Eu compraria este teclado aqui na versão switch vermelho, mas não tinha mais disponível, só tinha azul, então foi esse aqui mesmo. Pensei, depois eu troco switches, então é o que eu vou fazer. Bom, então eu vou abrir aqui a caixa dos switches e trocar alguns aqui do teclado. Estou aqui com a minha faquinha, vamos nessa. Bom, a princípio eu comprei apenas uma caixa de switches Ako, que é para ver uns 45 switches, se eu não me engano. Por que eu só comprei uma? Porque eu fiquei meio que com receio de comprar, não dar certo, enfim. Alguns fatores aí que me levaram a comprar apenas uma caixa e não duas. Então, se der certo e se eu gostar, eu compro outra caixa igual. Bom, vem muito bem embalado, eu gostei aqui já. Cara, plástico, olha. Bom, é como vocês estão vendo e como vocês viram aí na thumb, esse daqui é o modelo Sakura, que eu não vi nenhum vídeo desses switches, eu já comprei na doida, porque eu vi muita gente falando, bom os switches Red, né? Aí tem aquele rosa mais forte lá para comprar que são mais baratos. Esse aqui foram mais caros, acho que foram em torno de 20, 25 reais mais caros. Mas eu quis arriscar porque eu não vi muito vídeo sobre ele, só vi apenas um vídeo e era de um gringo, então trouxe aqui para testar e ver qual é que é desses switches. Caramba, mano, olha isso. Quantos switches. Bom, é isso mesmo, manos. Temos 45 switches aqui para trocar. O teclado, se eu não me engano, possui uns 65 switches. A princípio eu vou trocar os principais, né? Os que eu mais uso ali no meio, os teclas de letra, né? Shift, Ctrl, Backspace. Enfim, isso se der certo, né? Tá, eu não sei o que é isso. Se alguém souber, pode me falar aí. Agora como eu vou abrir isso aqui, mano? Eita, nossa, ainda bem que eu não derrubei nenhum. Aqui estão os switches para vocês verem com mais detalhe. Nossa, mano. Já percebi que isso aqui vai fazer uma diferença enorme no meu teclado. Muito macio e silencioso. Não sei se dá para ver muito bem ali embaixo a gravura da Ako. Vou pegar o switch blue que está aplicado no Redragon Fizz para fazer a comparação de perto aqui para vocês. Bom, aqui estão os switches para vocês verem com mais detalhes. Aqui o switch blue da Ultemo / Redragon e o switch Ako CS Sakura. Cara, que diferença gritante. Olha isso. Você aperta e ele volta com suavidade. Já no switch blue, e como ele é um switch tátil, você sente quando você aperta a tecla, ó. Tá vendo? É meio difícil de perceber. Mas você sente que ele tá apertando. Você sente aquele soco também que a tecla tá voltando. Enfim, acho que já deu pra perceber uma boa diferença. Aqui por cima eles também são parecidos. Ele tem essa paredinha aqui em volta, né, do encaixe da keycap. Aqui no Sakura é um pouco mais grossa. E também bem mais acabada, você percebe isso claramente. Enfim, vamos instalar no teclado, tentar instalar no teclado e ver se vai funcionar mesmo. Bom, ao que parece entrou. Agora eu vou conectar no PC para ver se está funcionando. Cara, olha isso.
Eu não vejo a hora de trocar todas essas teclas, vai dar muita diferença. Pessoal, está funcionando normalmente, ó, Windows, tentar mostrar aqui ESC. Tá funcionando normalmente. E como vocês puderam ver, a cor ela fez diferença na tonalidade do RGB. Olha como ficou. Então vai fazer uma diferença aí na hora de eu trocar os RGB. Enfim, manos, eu vou estar trocando aqui. Vou tentar deixar o celular aqui nesse canto enquanto eu retiro as teclas e trocando. Gente, é um processo muito simples. Não precisa ter medo de vocês fizerem o teclado de vocês. Então vamos nessa. Eu vou escolher aqui quais teclas eu vou trocar primeiro. Então, gente, vamos lá. A princípio eu queria um ângulo melhor, tá? Mas infelizmente não consigo porque não tenho um tripé para gravar com meu celular. Então eu tô usando em cima de uma caixa e o que dá é isso. Bom, as teclas que eu estarei trocando vão ser todas as letras. Serão essas principais do meio. Eu sei que vão sobrar alguns switches para trocar. Então eu vou trocar esses do canto aqui, os principais. Enfim, no meio do vídeo eu vou estar escolhendo aqui quais trocar. Vamos remover aqui. Gente, não vai ter como fazer muita coisa. Vou ter que sacrificar algumas teclas que eu queria trocar, mas eu não vou poder trocar. Então eu vou trocar as principais US, né? São as que geralmente a gente usa muito. Enfim, eu acabei de ver que eu retirei 46 teclas. Eu vou permanecer em Switch Blue, este Alt esquerdo aqui que fica do lado do espaço. De todas as outras teclas que eu tirei, ele é o que eu menos uso. Então eu vou permanecer ele até eu comprar os outros conjuntos de Aku CS para deixar o teclado full Aku CS Sakura. Vamos lá, gente. Para quem nunca removeu o switch, provavelmente vai enfrentar aí uma certa dificuldade no começo. Mas o que eu quero dizer para vocês, vocês vão ter que colocar o removedor aqui em cima e na parte de baixo do switch, dessa forma. E na hora de remover você não pode ter medo de quebrar, porque se você puxar com cuidado, isso aqui não vai sair nunca. Colocou aqui, você faz o maior esforço possível para remover. Como vocês viram, é meio difícil mesmo. E isso vai dar um certo trabalhinho aqui na hora de remover tudo. Bom, antes de continuar, se o seu teclado tiver muito sujo por baixo aqui, o que eu recomendo é vocês passar um pincel para remover essa poeira por baixo, que é o que eu vou fazer aqui no meu. Eu percebi que ele tá com uns pelinhos aqui, uma sujeirinha, então eu vou passar um pincel nele e já eu volto aqui para dar continuidade na remoção dos switches. Bom, já passei o pincel aqui, tirei toda a poeira que tinha, né, para facilitar na hora da aplicação, de você acabar tirando os switches e não cair poeira para dentro da PCB, né. Então agora vamos fazer a remoção. Cara, uma coisa eu vou confessar, isso aqui é chatíssimo para remover switch. Cara, dói os dedos, fica marcado aqui, meu Deus, isso aqui é horrível. Se você tiver uma outra peça de removedor de switch que seja melhor que essa, com certeza vai ser melhor para você remover, mas isso aqui é horrível. Tá, eu já vi que isso aqui vai demorar um pouco, gente, então assim que eu remover tudo aqui eu volto com o vídeo. Não vou ficar gravando não, porque senão vai ficar muito extenso. Gente, finalmente consegui tirar todos os switches. Isso demorou porque, cara, eu tô com os dedos doendo. Isso aqui é péssimo para remover todos os switches, é péssimo para fazer esse tipo de trabalho. Mas enfim, eu consegui retirar todos que eu queria. Como eu disse, eu vou deixar o Alt, né, ao lado do espaço. Eu ainda não removi o do espaço porque eu quero fazer uma comparação com o espaço no Switch Blue com o espaço no Sakura. Vamos ver como é que tá? O espaço ele incomoda um pouquinho, né? Meio barulhento aí. Lembrando que os estabilizadores também não estão lubrificados. Vamos ver agora? Tô impressionado com a qualidade desse negócio. Se você quer um teclado mais silencioso, um teclado macio, é muito diferente. Dessa vez, colocando todos os switches, eu vou fazer com vocês. Não é nada complicado, você vai pegar um switch aí do pacote, né? E simplesmente vai aplicar, mas cuidado, né? Tem que prestar atenção na pinagem. Estes dois pinos aqui ficam para baixo. O que eu percebi é que eles são mais rígidos para colocar do que os Ultemos.
Enfim, finalizado, 45 switches Aku Sakura aplicados no Redragon Fizz. Ficou até estranho, né? Switches Blue com switches rosa, Sakura, mas foi complicado. Foi mais chato na parte da remoção dos switches. A aplicação é muito simples, as keycaps também serão simples, mas eu já digo que valeu a pena demais o esforço. Bom, manos, agora aplicar as keycaps. E é isso, manos. Teclas trocadas. Lembra no começo lá que eu falei que dá uma tonalidade diferente no RGB? Realmente isso acontece. Dá pra perceber quais teclas são o Switch Blue, quais teclas são o Switch Aku Sakura, né? Não preciso nem falar quais são. Agora eu vou deixar aí um teste de digitação para vocês perceberem a diferença do Switch Aku Sakura e a diferença do Switch Blue que vem aplicado no Redragon Fizz. E bom, manos, vocês viram o teste de digitação, vocês viram a diferença que isso aqui faz. Eu recomendo total vocês comprarem estes switches da Aku. Vocês não vão se arrepender se adquirir eles. E eu logo estarei comprando mais uma caixa para completar todo o teclado. E bom, manos, é isso. Finalizamos aqui. Tá uma bagunça na minha mesa. Eu vou tirar todos aqueles switches e colocar naquela caixinha que veio, né? Os da Aku. Eu vou ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se você gostou, deixa o like, se inscrevam aí no canal. O link do Switch vai estar aí na descrição pelo AliExpress. Espero que eu tenha te ajudado de alguma forma com esse vídeo. Não sei de qual forma eu consegui te ajudar, mas eu espero que eu tenha conseguido fazer isso. Não tenho mais nada para acrescentar. Tamo junto. Valeu, falou e fui.